Bom a todos e a todas. É eh, um gosto estar aqui para apresentar uma temática tão importante, eh, uma temática muito cara a, a nossos investigadores aqui da Universidade Federal Fluminense, em Rio de Janeiro, sobre a preservação de los archivos e o asseguramento de la informação e a transparência. Pues, eh, e preparado na uma apresentação, a mesma está compartilhada na Nube, em esta direção que podéis pois pues, descargá-la, fazer comentários e estarei tanto eu como meu equipe de investigação para para tentar contestar todas as suas perguntas. Em eh, um primeiro momento, mesmo, mesmo muito importante, pois pues, sacar la a função social de los arquivos e de dos arquiveiros, eh, justamente em um momento como esse que consideramos que os ambientes digitais são sensíveis, que os documentos de arquivos são complexos e específicos, que necessitam cuidados especiales. Isso sí, que não se pode eh, tratar um documento digital, um registro, uma informação digital, pois como tratávamos os documentos analógicos. Eh, Cada vez mais produzimos documentos de arquivo digital, mas sem requisitos, sem arquivamento, sem preservação e sem garantia de seguridad para os ciudadanos. Pois isso está em contra de um regime de informação que vemos hoje na sociedade que está basada pois, em fake news. Eh, de negacionismo científicos cada vez más, de revisionismo histórico, pues de voz verdad. Eh, la pregunta más importante que hacemos es, ¿cómo estamos preservando nuestros eh, archivos digitales? ¿Qué estamos haciendo? Y para eso voy a hacer dos, dos reflexiones, una eh, sobre los productores y otra sobre los preservadores. Cuando hago los productores estoy hablando de... De los cidadãos, de las instituciones, eh, de instituciones públicas, de instituciones privadas. E quando hablo, hablo de preservadores, estoy hablando de instituciones que son especializadas en custodia, en cotejar los documentos, en preservar los archivos, los archivos históricos, el archivo del ayuntamiento, el archivo central de una institución. Pues estos productores eh, cada vez más producen documentos de archivos sin requisitos. Eh, cada vez más estos productores no archivan más. O sea, aquí el, el imperativo jurídico de archivar, está archivado este documento, pues en los documentos digitales casi que no funciona más. Nosotros solo tagueamos, nosotros solo ponemos un metadato. que disse que está archivado. Isso, pois, pues, me gustaría a, a provocar los que, que indague, que perguntem a um tribunal de justiça se os expedientes judiciais, se si estão archivados, archivados de verdade, ou se si solamente estão com uma tag, uma etiqueta ou um metadado que disse que está archivado. Eso, perdón, pero es mentira. Estamos mintiendo estamos para el colectivo de la sociedad. Y eso, eso, ¿por qué? Porque archivar archivar es muy importante para la sociedad. Hay, hay un acuerdo entre las instituciones, entre las, la administración pública y los ciudadanos, de que es un documento archivado. Un juez, cuando dice archívese, ese documento será archivado con la custodia. Artística, por um preservador. Não está funcionando assim. E isso nos põe pone, os pone pelos em punta porque é muito peligroso. Porque os documentos de archivos, hoje por hoy, que estão sendo produzidos, estão nas instituições productoras. Não pressupõe uma custodia artística. Isso quer dizer que não serão transferidos a los archivos históricos, a los archivos municipais. A los archivos nacionais, a los archivos generales de la nação, e isso nos supondrá um problema muito serio de segurança jurídica, porque a investigação das fontes primárias de, de aqui a 10, 20, 30 anos, pues, haremos com documentos sem segurança jurídica. Então, isso é es algo que necessitamos recuperar. Pues vamos agora a um segundo uh, segundo ponto que são os preservadores. Ou seja, as instituições archivísticas, os arquivos históricos, os arquivos nacionais, etc. E num primeiro momento, pois pues não há uma conexão digital prioritária com os produtores. Estamos falando de documentos digitais, não? Se si estamos falando que o coletivo de Sociedade está produzindo Cada vez mais documentos digitais, pois o preservador, necessita oferecer uma infraestrutura para receber estes documentos por transferências primárias e secundárias para sua custódia de preservação. Isso não está ocorrendo, pois cada vez mais investigamos arquivos históricos de vários países e vemos que os arquivos não estão recebendo documentos digitais. Os documentos digitais ou documentos eletrônicos estão quedando-se em los produtores, cada vez mais sensíveis, cada vez mais fragilizados. Enfocamos única e exclusivamente no modelo analógico, ou seja, por presupuesto, por equipo, por um prejuízo de la administração pública que cree que los archivos históricos estarão solo para documentos analógicos e não mais para os documentos digitais, pois isso é uma equivocação muito, muito séria. Não oferecemos custódia ininterrupta de, de documentos digitais. Isso é muito importante, vou entrar nesse tema, pois, em seguida, creio que nas próximas diapositivas. Eh, a custódia ininterrupta é muito importante, porque o documento digital, eh, havia comentado antes, que é complexo e específico pois pues, se si são complexos e específicos, que é es um princípio científico, necessitam de um cuidado especial, de uma custódia ininterrupta. O que quer dizer isso? Que é uma linha ininterrumpida que em donde os documentos digitais deverão eh, caminhar em todo o seu ciclo de vida e que se saca desta de linha, pois pues pode ser cambios. Mirem com todo o que havia comentado antes, pois pues, com pós-verdade, com problema de autenticidade, etc. Imagine com poder sacar um documento desta linha ininterrupta, cambiarlo e devolver-lo a esta linha, que é a custodia, como se fosse autêntico. Pero a verdade é que não é mais autêntico. Además, não oferecemos os repositórios archivísticos digitais confiáveis para a preservação permanente. Isso, isso é muito preocupante para todos nós. O que mais? Na outra constatação, é que vivemos em um mundo de transformação digital sistêmica. E que esta transformação digital sistêmica tem dois lugares muito comuns. Ou seja, que ou nós vamos para uma inovação sustentada, que é baseada em ciência, normas, requisitos e princípios. o vamos para una disrupción tecnológica que es un producto nuevo más sencillo más económico y no es lo que, lo, lo que nos gustaría cuando hablamos de documentos de archivos que deberían ser auténticos preservables y, y accesibles a lo largo del tiempo pues en eso necesitamos una reflexión muy seria Aún mais neste neste cenário de pandemia e em que cada vez mais as administrações querem transformar-se digitalmente, que a digitalização está aí, que a transformação digital é na política de Estado, mas necessitamos a ser um hincapié que deveria ser uma inovação sustentada, garantizando a preservação. Pues, fomos buscar, pois, todos los referenciales necesarios para garantizar la seguridad jurídica. Esto es lo más importante, la preservación, el acceso y la seguridad jurídica. Porque si no, los ciudadanos estarán en una, segura, en una situación de, de inseguridad jurídica, de peligro, de que los, los documentos, de que su vida que está reflejada en los archivos no estará segura, o sea... Alguien puede cambiar un registro de pose de tierra. Un derecho eh, y, y los derechos humanos, pues cada vez más importante que tengamos los documentos auténticos y preservables, los documentos digitales. Ahora, pues nos vamos a la cadena de custodia. Pero no solo está este abordaje del derecho. na ciência do direito, pois pues, interdisciplinaria los archivos, interdisciplinaria la historia, filología, etc., etc., etc. Não, porque neste abordar se pensava solo com la cadena de custodia, en la, en la prueba, no em todos los documentos. En la prueba eh, criminal, en la prueba eh, de laboratorio, pues vamos a mejorar este concepto. É uma cadena de custódia que está enfocada em cada documento. E isso por quê? Porque a sociedade ha cambiado, porque nossas informações registradas, manifestadas no suporte, que são os documentos, han cambiado. Agora produzimos documentos digitais. E a maior parte das administrações públicas. Eh, em Brasil e, e em Latinoamérica está ocorrendo o mesmo. As administrações querem cada vez mais produzir documentos digitais que necessitam cuidados especiales. Chain of custody, a cadena de custodia. E esta cadena de custodia eh, foi ressignificada em consequência de, pues, de, de los documentos digitais, porque se são complejos e específicos, necessitam Cuidados especiais para tal. Ou seja, se si os documentos têm complexidade e se si os documentos digitais têm especificidade, necessito de um cuidado especial. Então, para que sirva de prueba? Um registro sobre minha vida, um historial clínico, qualquer pues documento fuente de prueba, para que sirva, para que aún siga sirviendo de fuente de prueba? de testemunho, de memória, de patrimônio, de garantia de direitos e de cidadania plena deve ser mantido autêntico a largo a largo do tempo. Isso quer dizer que autêntico é necessário que seja controlada a transmissão a largo do tempo, a preservação, pois e sua custódia, pois são são três elementos muito importantes transmissão, preservação, custódia. Isso quer dizer que se, se transmite um documento, na transferência, uma transmissão, um protocolo que não está muito controlado, este documento deixa de ser, pois, autêntico. Não serviria mais como fuente de prova. Se não garantisse o segundo elemento, a preservação, este documento acessível a largo do prazo, a largo do tempo, pois perderia a autenticidade. Y de la misma forma la custodia, una línea ininterrupta a lo largo del tiempo, un, un, un cuidado, un cuidado con los documentos, una custodia archivística, preservada. Y si los documentos digitales, pues, son complejos, son específicos, esta custodia también es, es especial. Un otro elemento para que estos documentos eh, sigan siendo... Autênticos e fuentes de prova que sejam mantidos confiáveis. A confiabilidade está, está atrelada à la produção de los documentos, seja de los documentos natos digitais ou de la digitalização. Ou seja, quando digitalizo um documento, no um processo de sacar uma foto de um documento, pois tenho que controlar esta confiabilidade, mas não só, tenho que controlar também pois, a autenticidade. la transmisión, la preservación y la custodia. Eso quiere decir que no basta con digitalizar, firmarlo digitalmente, garantizar la confiabilidad y dejar esto pues, en un disco duro, pues en una pasta compartida, pues no perderé la autenticidad. Y la autenticidad quiere decir transmisión, preservación a largo del tiempo y custodia. Estamos hablando que cuando digitalizo un documento, pues debo de controlar la producción de la digitalización y también la custodia. Debo digitalizar y enviar esta digitalización para un ente, para un preservador, para un archivo, para alguien que va a ser responsabilizar por esto, por la transmisión, por la preservación, por la custodia. O sea, tanto para los documentos originales. como para os representantes digitais, ou seja, quando saco foto de um documento analógico, não tenho um documento digital, tenho um representante digital. Una outra, una outra constatação pois pues, muito importante sobre a autenticidade. Por primeiro, a autenticidade é na qualidade do documento, ser justo aquele que é sido produzido. A autenticação pues, Toda totalmente distinta. Isso é uma declaração de autenticidade. Isso quer dizer que quando saco na foto de um documento, quando digitalizo, eu não tenho um documento autêntico, porque isso é na qualidade. Eu tenho uma autenticação, porque há uma firma digital, um certificado digital. Isso é uma declaração por alguém que está autorizado para tal. Lo declaro. Autêntico, é uma declaração, es é uma autenticação. No não, não o transformo em um documento autêntico. O resultado é um documento autenticado. Então, que necessitamos diferenciar isso? Que é um documento autêntico? Que é o que queremos? Que é um documento autenticado? Miren, que he dejado um poquito mais abaixo. Hein? Os documentos autênticos são muito mais cuidados com custódia, transmissão, preservação, os documentos autenticados, pois incluso poderia ser um documento falso que um servidor lo declara hace uma declaração de autenticidade e não lo transforma em um documento autêntico, só tendrá terá uma declaração de autenticidade. Pois seguimos com, com a cadena cadeia de custódia. Aí está um modelo, é mesmo um modelo pois computacional eh, foi necessário para todo isso. Essa é a de Interpares, eh, o projeto mais importante del mundo de la cadena de preservação, que está muito atrelada e, e, e ajuda com a cadena de custodia. A cadena de custodia é este conceito de uma línea ininterrompida a longo do tempo, pois, de los documentos. A cadena de preservação são estes controles. Ou seja,. Eh, é mais tecnológica, é mais técnica, eh, não é co, eh, conceptual, é Um modelo cons, eh, computacional que está enfocado em controlar, em registrar todo o que ocorre com o um documento. Pois isto, eh, esta cadeia de preservação, la chain of preservation, já está implementada em sistemas especializados em garantir custódia isso que vamos tentar chegar: que, que os documentos digitais necessitam de sistemas com requisitos. Não basta dizer que lo ponemos em la nube, necessita ser uma nube com requisitos. Que requisitos? Estos es de manutenção de la cadena de preservação e de la cadena de custodia. Então, temos uma ruptura paradigmática ou seja uma cadeia de custódia digital ativística especial especialíssima ou seja para os documentos de arquivo que são complexos e específicos e aí está o judiciário isso na é notícia deste de portal brasileiro que é o consultor jurídico o conjur.com.br é muito importante é muito referenciado por por o direito aqui em Brasil por el área de direito y que dice que incluso los emails, o sea, los correos electrónicos, para que sirvan como fuente de prueba, necesitan de una cadena de custodia. Porque un correo que lo salvamos, lo grabamos en, en, en USB o en un portátil, no quiere decir que es auténtico, porque no tiene una cadena de custodia, porque no está archivado, no está preservado. Ou seja, que devemos, com os documentos digitais, nos preocuparmos com a preservação, com a cadena de custodia. Porque se não hacemos isso, alguém pode cambiar este correio, este e-mail, e, e algo que não era, não era verdadeiro, que era falso. Imagine, hoje, com, com, com essas tendências cada vez mais de fake news e etc. É uma questão epistêmica técnica. Necessitamos controlar esta linha ininterrupta. Aqui só eu pues, um cenário eh, normativo e legal de Brasil. Isso quer dizer que no futuro, não, deveria ser hoje não, hoje que as transferências deveriam ser por paquetes seguindo, seguindo um modelo internacional, uma norma internacional. Aí está a norma, o modelo OAS, Open Archival Information System. Esta norma é um estándar internacional ISO 14721, que quer dizer que os documentos estarão em paquetes: paquete de submissão, paquete de archivamento, paquete de disseminação. E quando se solicita um pues está aqui. El paquete IP que está archivado vuelve a ser un paquete SIP de submisión. Está desarchivado, no está sobre la custodia archivística. Pues podría ser una pregunta si, si los que están asistiendo ahora, pues alguien de, de los archivos, eh, ¿quién, cuál archivo, cuál archivero, cuál profesional que está trabajando en los archivos que tiene sobre su custodia Paquetes archivísticos, segundo a norma internacional, o qual artigo que está recebendo para sua custódia documentos digitais que han sido produzidos por, por sua administração, ou seja, por suas secretarias, por suas oficinas, por suas secretarias de Estado, secretarias municipais, etc. Pois pues, Muy rarísimos casos, incluso en Brasil, ¿por qué? Porque no estamos más archivando y la sociedad no sabe de eso. La sociedad imagina que los documentos históricos, los documentos permanentes, los documentos eh, de, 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 de guarda longa estarán archivados y preservados. Pues no necesitamos recuperar eso. Estamos hablando de una de una autenticación archivística y de una cadena de custodia digital, o sea, una información preservada sobre el documento y sus cambios que demuestran que un dato específico estaba en un determinado estado en una fecha y hora. Aquí está una citación de Luciano, Luciana Durante, eh, especialista, eh, una de las especialistas más importantes en el mundo sobre autenticación archivística. Aí, ah, eh, he traído alguns conceitos sobre cadeia de custódia. aqui um conceito muito importante que nos deixa muito evidente que estamos vivendo em um mundo digital de los documentos e que no mundo analógico, como estava aqui, eh, serviria só com sacarmos os documentos analógicos de um produtor para um preservador. Agora não. Agora necessitamos de uma cadena de custódia digital archivística e que as coisas estão andando. Pois pues Portugal tem seu arquivo nacional digital, Estados Unidos tem seu arquivo nacional digital, eh, Espanha, Austrália, etc. E esta pergunta devemos fazer para, para para todo o coletivo de la América Latina de igual forma. Brasil está começando. Como estamos eh, todos os outros artigos de América Latina, com os artigos históricos nacionais, os artigos estatais, os artigos municipais, e eh, os niveles como estão. Miram que é muito importante a custodia. É muito importante que um documento que tenha sido na Secretaria de Salud tenha uma cadena de custodia ininterrumpida até sua preservação e que estejam archivados. Miren que estamos hablando ahora de gestión de datos, pues ahora con la pandemia está muy evidente que los documentos son los datos, que la información está en datos y que necesitamos hacer archivamiento de datos, archivamiento sobre una custodia con preservación, porque si no se cambian estos datos y no tendremos autenticidad. Una cadena de custodia. que não haya sido interrompida na Unbroken Chain of Custody. Aí mais um referencial muito importante aqui na notícia sobre como garantizar a cadena de custódia para os e-mails e as migrações de arquivo. Pues perguntar preguntar muchísimo más para para todos vosotros vosotras. Pues estáis preservando los web sitios, los sitios web são documentos, são documentos de artigos e necessitam ser preservados. Está preservando os tweets? estáis preservando suas redes sociales? Estás archivando? o estáis imaginando que a custódia será por um ente externo como o internet de Estados Unidos ou o arquivo.pt de Portugal que tem alguns robots? que pasan por la web y que sirven captando sitios para hacer preservación. Eso no está sobre la custodia de la institución, o sea, no están custodiando y preservando dentro de la institución. Ahí está una ley brasileña, es solo para para, para comentar, eh, es la ley 6341 del año pasado. que disse que o direito pensava com custódia só com a prova científica, com a prova laboratorial de laboratório. Pois pues agora não, agora estamos falando de uma cadena de custódia, pois pues, de qualquer elemento e material, registrados eletronicamente. Pois pues, conteúdo de charlas telefônicas, transmissão de e-mails, mensagens de voz, fotografias, sítios web, todo isso deve ser contemplado com uma cadena de custódia, porque senão não será autêntico, e os cidadãos banam argumentar que esse documento não ha sido garantizado bajo una cadena de custódia. E quando começarem a ocorrer os sinistros, Relacionados a los documentos de artigo nato digitales. Quando alguien cambiar um documento de 10, 20, 30, 40 anos atrás, vamos atrás de la diplomática digital e de la ciencia forense digital, que são nuestros referenciales mais importantes. necesitaremos recuperar normas, padrones, modelos, requisitos, políticas. Y si la custodia se ha hecho con profesionales con formación sólida. Para eso llegamos a, a la preservación digital sistémica. Es una preservación total, es una preservación desde la producción hasta la preservación. O sea, hasta los preservadores con transferencias seguras, sin romper esta línea que estamos hablando. Es una preservación. Que não é eh, como hacíamos antes, na preservação em que poderíamos, por exemplo, baixar um sonido que estava em la nube, baixar um vídeo, cambiarlo de formato, porque os formatos se tornam obsoletos, como o sonido MP3 que já não está mais atual, já está caducado e necessitamos cambiarlo de formato. E se eu hago aqui em mi desktop, em meu ordenador, posso cambiar este documento. Esto, esto no está más para la preservación sistémica. La preservación sistémica debe de ser hecha por un sistema con requisitos, o sea, los repositorios archivísticos, digitales, confiables. Con esta norma, con una norma internacional, ahí está la norma que había comentado, eh, el estándar ISO 14721 es el estándar más importante de preservación. Isso quer dizer, um fotógrafo quer fazer preservação, pois pues deve consultar essa norma. Um abogado deve de consultar um artigo de igual, pois pues um especialista em direitos humanos, de igual forma, todos os especialistas que querem uma preservação digital sistêmica, devem de considerar que temos um ambiente de produção, um ambiente de preservação e um ambiente de transparência, de acesso de transparência ativa, e que os documentos passarão por esta linha ininterrupta que é a cadeia de custódia digital arquivística. Aqui eu posto alguns referenciais para, para a produção de documentos digitais. Brasil tem o EARC Brasil, Estados Unidos tem o DOT 5015, a União Europeia o MOREC, Eh, aquí en, en América Latina tenemos el concepto de la SGD eh, las guías de implementación de sistemas de gestión de documentos electrónicos y el referencial de preservación miren que esto es la producción y manutención mientras estos documentos sean administrativos pero el archivamiento los preservadores deben estar bajo un repositorio archivístico digital confiable. Brasil ha elaborado una, una resolución de su Consejo Nacional de Archivo, la resolución 43 del CONARC, Consejo Nacional de Archivo, y que ha definido como repositorio archivístico digital confiable. Pues es, es justamente lo que está aquí, es aplicar la norma. O sea, el judiciario brasileño necesita archivar sus expedientes judiciales digitales en este ambiente, en un ambiente de protección, en un ambiente de preservación, con requisitos, con normas, con una custodia archivística que garantiza la seguridad jurídica para los ciudadanos. Y el acceso, pues volvemos a la norma. Mire. Se eu tenho uma plataforma de transparência, uma plataforma de acesso, esta plataforma não pode ser mais pois, qualquer sitio web. Não pode ser uma página web que ponga os documentos e imagino que nadie a cambiar, que nadie vai adulterar esses documentos a largo do tempo. Hoy, daqui a 10 ou 50 anos. Pois, não, não pode ser mais. La plataforma archivística de acceso y difusión ahora tiene requisitos. Aquí están algunos softwares libres que podéis bajarlo. Pues el ICATON, yo haría un, un destaque especial para este, porque es, es, es el más conocido mundialmente. Aquí en Brasil está muy difundido, se utiliza mucho en Canadá, en, en Europa. Estados Unidos, não tanto, Estados Unidos um pouquinho mais arquivos, este este terceiro, Archives Space é outro. Pois são todos livres, são softwares que eu posso baixar, utilizá-los em um portátil, em mi desktop ou institucionalmente em um governo e em um país, em um arquivo nacional. Que requisitos são necessários? Pues una autenticación referenciada al RDC arch, al repositorio archivístico digital confiable. Porque la plataforma, esta plataforma de acceso, que es esta tercera aquí, no tendrá el documento original. El documento original estará aquí en el paquete IP de archivamiento. Porque el original, según las normas, no se va a la web. porque na web não, não conseguimos garantir a autenticidade e é por isso que há una na caixa aqui, pois uma caixa protetora da norma, quer dizer que ela custodia, serve para proteger, para manter estes documentos autênticos a largo do prazo, a largo de seu ciclo de vida. Pues voltamos aliá, deve detener uma navegação, pois multinível de seus fundos, de seus subfundos, de suas séries e dos seus tipos documentais. Deve de manter na relação de organicidade. Eh, deve de aceitar variados formatos, deve de suportar metadatos eh, metadados arquivísticos como lá ISAD(G), como a ISAAR, como la ISDIA, como lá ISDF. A norma para as autoridades archivísticas, para a custodia, para a definição de função. Todo isso está aplicado nestas estas plataformas livres que os archivos estão utilizando e los especialistas estão bajando para utilizar porque têm requisitos. São plataformas necessárias para garantizar la cadena de custodia e autenticidad a autenticidade a largo del tempo. deben implementar el modelo OIS, o sea, esta norma. O sea, que si no quiero, eh, pues este software libre, quiero un software propietario, o quiero desarrollar un software en, ca en, en casa, o tengo un software de mi archivo y quiero adecuarlo, sí que lo puedo adecuarlo. No tiene que ser una marca específica. Pues para eso, pues implemento estos requisitos. Debe de permitir una importación y exportación en formatos interoperables. Debe de permitir, permitir la reprobación en caso de que sean invadidos, adulterados. ¿Por qué? Porque los documentos originales están aquí en el IP, en el paquete de archivamiento. Si alguien invade el, la plataforma de acceso. Os originales não estarão ali, os originales estarão bajo minha custódia archivística e num paquete archivístico IP preservado. Essa é uma norma, isso é uma norma internacional, isso é um estándar, isso são softwares livres que implementam isso. E é isso que estamos esperando que as instituições passem a utilizar, e os cidadãos e os preservadores passem a utilizar. Que alguém que vai. digitalizar documentos, pues utilice plataformas con requisitos, con normas. Debe de ser compatible con otros formatos. Debe de elaborar la producción automática de instrumentos de descripción archivística multinivel, los guías, los inventarios, los catálogos, las ediciones de fuente, eso todo es es funcional, pues nestas estas plataformas livres ou proprietárias. Ou seja, que não mais deveríamos dar acesso de documentos de arquivo que deveriam de ser mantenidos autênticos, confiáveis, seguros em websites, em sítios web, que não têm estas funcionalidades. Nem sequer a los medios externos USB ou ópticos, um disco duro na um, base de dados, sim, cadena de preservação e cadena de custódia, mas deveríamos dar acesso, transparência, em plataformas arquivísticas de descrição, acesso, difusão e transparência ativa de documentos e informações. Eh, essas plataformas se podem baixar livremente a qualquer hora ou poder solicitar que implementem estes requisitos. Aqui estão alguns exemplos de, de adoção dessas plataformas aqui em Brasil. Aqui está a Justiça Federal do Estado de Rio Grande do Sul de Brasil. Aqui está o Arquivo Histórico do Estado de São Paulo. O Arquivo do Estado, pois podeis buscar em português Arquivo eh, Histórico eh, Arquivo do Estado de São Paulo. E pongo a palavra ATOM, que é Access to Memory, que é o software livre. Aqui está um archivo histórico del município, do Ayuntamiento de Santa Maria, que é um município que tem eh, sua su plataforma archivística com estes requisitos. Aqui está de um Instituto Federal de Porto Alegre, de la Ciudad de Porto Alegre. Aqui está de los archivos históricos del Centro de Lógica y Epistemologia, eh, e Epistemologia e História de Unicamp, de la Universidade eh, de Campinas. Aqui está del Archivo eh, Público do Estado de Rio de Janeiro. Aqui está de la Universidade Federal del Estado de Rio Grande do Sul. Aqui está do Archivo Histórico Municipal eh, de Caxias. Eh, del sur en Brasil pues miren que algunas están con las direcciones o sea que podéis apuntar directamente archivomunicipal.cachías.rs.gov.br y, y son implementados con estos softwares libres con navegación multinivel con digitalizaciones con datos digitales en cadena de custodia pues sigue pues la Cámara Municipal, o sea, el, el Legislativo Municipal de Campinas, la Universidad de Brasilia, la Universidad de Ciencias de la Salud, esos son archivos digitales. Aquí está el archivo digital de la Universidad de Río Grande. Son archivos digitales que estarán así, con una navegación multinivel, con sus documentos y con una autenticación. Ou seja, estamos viendo aqui nesta plataforma todo o que os comentava antes. Requisitos. Vou ampliar aqui para que podemos ver melhor. Com uma autenticação, que é um código, é um hash de autenticação, que poderia ser incluso um blockchain, mas é uma autenticação que estas plataformas hacen de forma automática. para decir que lo que está aquí en una navegación multinivel en sus fondos está preservada en el repositorio archivístico digital confiable. Pues tendremos eso, un sistema de gestión, de preservación, un sistema eh, que guarda, que protege los documentos a largo del, del, del plazo, en todo su ciclo de vida, y la plataforma de acceso, lo que os he enseñado. Pues, em duas diapositivas anteriores o, o nelato eh, não só eliato que é livre e que é gratuito e que podéis descargarlo, lo mas pode ser proprietário o que o que preferir. mas precisa ter requisitos, precisa ter cadena de custódia para que garante a segurança jurídica, porque nós cidadãos eu, eu, professor Daniela, aqui da Universidade Federal Fluminense, espero que a administração pública esteja produzindo documentos sobre mim com requisitos mantenidos, autênticos bajo una cadeia de custódia digital artística. Com isso, quero dizer que a autenticidade artística é contextual referencial. Um documento de arquivo, mesmo que Autenticado con una firma digital debe de garantizar su contexto, su organicidad, sus relaciones horizontales de la organicidad y verticales, o sea, de la navegación multinivel, ¿eh? bajo un sistema archivístico digital con requisitos, requisitos que garanticen su autenticidad y confiabilidad a largo plazo. ou seja, os repositórios archivísticos digital confiáveis e o arquivamento necessitamos recuperar. Os arquivos e os arquiveiros contribuem para uma segurança jurídica com documentos autênticos, confiáveis e preservados. É parte de sua função social que parece que a sociedade não está levando tão em conta hoje todos os segmentos, porque cada vez mais se quer produzir documentos digitais. Sin seguridad, sin archivamiento, sin mantenerlos auténticos. Y los ciudadanos no, están sabiendo, no, no, no saben de todo eso. Pues, ¿qué más? Estaban en búsqueda de un concepto más amplio eh, que dése cuenta de toda esta complejidad. Pues, la cadena de custodia digital archivística. Vamos a cobrar y es muy importante. Es, es, es un concepto. um princípio archivístico ante a realidade digital. Necessitamos cada vez mais de la produção de documentos de archivo com requisitos e bajo uma cadena de custodia. Necessitamos de plataformas archivísticas com aqueles requisitos que garantissem a autenticidade ou seja, seguindo normas, seguindo a ciencia, a investigação. Necessitamos superar a la... Paradigmática para que podamos fazer uma transição paradigmática para repositórios archivísticos digitais auditados e certificados. Necessitamos de sistemas de gestão, de sistemas de preservação e de plataformas de acesso. Quando vamos a digitalizar, necessitamos digitalizar e garantizar cadena de custódia, não? Eh, Atual, ou seja, moderno, é produzir nato digitales, documentos nato digitales. Todavía a digitalização de do documento sí que é importante, mas não é qualquer digitalização de do documento, porque senão entraríamos em insegurança jurídica. É uma digitalização autenticada bajo cadena de custódia. Uma digitalização que saca seus representantes digitais e que necessitam ser preservadas bajo uma custodia arquivística, uma plataforma com todo o que he comentado anteriormente, com autenticação, com cadena de custódia, com navegação multinivel, com organização, com normas e etc. Pois na pergunta que os dejo, é, vosotros não estáis identificando. señales en la sociedad de innovación o tecnologías disruptivas en los archivos, eso, eso es muy preocupante porque necesitamos de referencial, necesitamos garantizar la autenticidad, necesitamos garantizar la preservación y esa es una función social de los archivos y de los archiveros. Os cidadãos, pues, creem, acreditam firmemente que os documentos digitais que estão sendo produzidos sobre sua vida, sim, sí que estão sendo mantidos autênticos, preserváveis, bajo cadena de custódia. Por mais que o cidadão não conozca esta terminologia, pero se imagina que aplicando todo o que é necessário para garantizar, garantizar a seguridad jurídica. Esta pergunta pues dejo a todos vosotros que puedan contestarme ou hacerme outras perguntas ou comentários justamente sobre isso. Pois pues, volto a, a agradecer esta esta invitación. Espero não haver passado muitíssimo tempo e estaria completa disposição para contestar-lo e fazer na na charla aqui sobre a temática que os representado. Muchas gracias.